Segundo o Instituto Nacional de Câncer, INCA, o câncer de mama é o tipo mais comum entre as mulheres no Brasil, com exceção dos casos de câncer de pele não melanoma. Minas Gerais é o segundo estado brasileiro em número de casos estimados de câncer de mama, o que representa uma taxa de incidência de 73,47 casos por 100 mil mulheres. Especificamente aqui em Patos de Minas, os dados sobre câncer de mama geralmente são menos detalhados do que em âmbito estadual ou nacional. Em 2022, de acordo com o Sistema de Informações sobre Mortalidade, houve 19 óbitos atribuídos ao câncer de mama na região de Patos de Minas, que abrange o município e também arredores. Os dados apresentados refletem a importância de campanhas como o Outubro Rosa, em que estamos, que acontecem, né, aí durante esse mês e visam não apenas conscientizar, mas também melhorar o acesso ao diagnóstico e tratamento do câncer de mama. E para falar sobre o assunto, convidamos a psicóloga Poliana Barbalho, que enfrenta o câncer de mama e contará aqui a sua história de superação. Poliana, bom dia para você. Obrigada por ter aceito o convite aqui do Jornal da Manhã Patos. Bem-vinda. Bom dia, Sabrina. Bom dia aos ouvintes da Jovem Pan de Patos de Minas. Obrigado pelo convite. Está aqui, né, falando sobre o Outubro Rosa. Isso. Então vamos lá, Poliana, como é que foi para você receber o diagnóstico de câncer de mama e quais foram os primeiros pensamentos e sentimentos que surgiram naquele momento? Sim, quero deixar bem uma ressalva aqui, né, a importância de se tocar, né? Muito se fala, né, no Outubro Rosa sobre a questão do toque, do autoexame. De fato, é uma coisa impactante. No momento em que eu estava ali fazendo o autoexame, eu percebi um nódulo, né? E logo busquei ajuda. A ajuda, de fato, para chegar até o mastologista demorou um tempo, né? Se passaram aí 3 meses, mas a importância de o quanto antes buscar. E quando vem o resultado da biópsia, eu falo que a pessoa precisa estar bem preparada, né? Eu falo no sentido até da fé em Deus, que eu costumo dizer que todo esse meu tratamento, eu estou na reta final, foi de uma forma diferenciada, né? Eu devo isso à minha fé em Deus e principalmente ao equilíbrio emocional. Sem dúvidas. E sobre o emocional, é fundamental em uma situação como essa, né? Quem foram as pessoas que mais te ajudaram a lidar com esse diagnóstico e também o tratamento, de que forma? Sim, primeiramente a família, né? Eu falo dentro de casa ali, né, o meu esposo, os filhos, os amigos, isso tem total importância no tratamento contra o câncer. E eu digo que eu sei que essa estatística não é uma realidade, né, porque é um diagnóstico assustador. As pessoas não estão preparadas para receber esse diagnóstico. Mas quando se tem esse apoio, faz muita diferença, né? O resultado final, ele é bem diferente, ele é positivo, eu posso colocar dessa forma. E como psicóloga e paciente, você pode nos contar como é que a psicologia e o cuidado com a saúde mental impactaram aí na sua jornada do enfrentamento contra o câncer? Sim, vamos lá. Para mim foi muito importante, eu falo que eu agradeço a Deus mesmo, né, essa caminhada, no sentido de já ser psicóloga há 25 anos, isso me ajudou muito, até porque eu já trabalhava com mulheres e homens que passavam pelo diagnóstico do câncer, principalmente o câncer de mama na mulher. E me vinha uma história, né? Eu sempre apoiando ali aquelas mulheres, eu falei, agora é a minha hora. A questão do impacto é porque eu não pude atuar nas clínicas pela questão da minha imunidade, foi uma recomendação médica, e isso impactou na minha vida, né? Porque é uma coisa que eu já fazia há muitos anos, né? São 25 anos ali ajudando pessoas, e com o passar do tempo eu entendi que era o ano em que eu precisava, né? Eu precisaria ter ali aquele acolhimento. Já são quantos meses já sem trabalho? Basicamente desde janeiro, né? O diagnóstico real, ele veio em março, quando chegou a biópsia. Mas um ano inteiro aí, né? É verdade. Põe na sua experiência, qual a importância de ter um suporte psicológico contínuo durante o tratamento? Há alguma estratégia específica que você recomenda para quem está passando por uma situação semelhante? Primeiramente, buscar a ajuda de um psicólogo. Eu falo que é fundamental passar por um tratamento, né, que de fato não é um conto de fadas. É importante que a pessoa esteja passando por um tratamento psicológico. Ajuda
muito, muito, muito no enfrentamento daquele paciente. E durante o tratamento, para a gente fechar esse bloco, houve algum recurso ou ferramenta que você descobriu e que lhe trouxe ali um certo alívio ou conforto emocional? Você mesma tem passado por um psicólogo? Como é que está sendo isso aí, Poliana? Isso aí. Passar por um psicólogo, de fato, para um psicólogo, é uma coisa que é uma realidade. Né? E foi uma das primeiras coisas que a equipe médica passou. E eu falo que buscar uma alimentação saudável faz parte de um bom tratamento, né? Buscar bem-estar, buscar a questão da positividade, levar com leveza e, principalmente, né, no meu caso, eu falo que ter fé em Deus. Né? Eu falo que eu me apegar mesmo nas questões de Deus que já faziam parte da minha vida fizeram total diferença. Passar por um tratamento, uma quimioterapia praticamente sem efeitos colaterais, eu entendo que é toda essa junção. Sem dúvida. É a fé, equilíbrio emocional, o apoio, o suporte da família, né, buscar ajuda psicológica, isso tudo faz parte. Poliana, Outubro Rosa é um mês importante para a conscientização aí sobre o câncer de mama. Como você avalia o impacto dessas campanhas na vida das mulheres e seu próprio processo de recuperação? Importantíssimo, Sabrina, porque lembrar, né? Está sempre ali presente na vida daquela mulher, mostrando a importância do quanto antes, né, se descobrir mais fácil a possibilidade de cura e de um bom tratamento. Mas eu passando agora por esse tratamento, eu falo que o Outubro Rosa ele acontece de janeiro a dezembro. Tá? Até porque o câncer ele não tem como você evitar. Você previne no sentido de descobrir o quanto antes. Exatamente. Em sua visão, quais os principais desafios que as mulheres enfrentam para o diagnóstico precoce do câncer de mama, especialmente em cidades menores? Acredito que a cidade maior, ela tem uma informação. A informação, ela chega mais rápido, né? Em cidades menores, eu acho que seria importante que, principalmente a partir da prefeitura daquela cidade, acontecesse o maior número de vezes durante o ano essa questão de uma campanha, não só esperar o outubro, né? Porque hoje, vivendo isso, eu entendo a importância, né? Porque, às vezes, a mulher ela espera chegar outubro para estar fazendo um exame, até porque, muitas vezes, você tem ali um acesso mais fácil, um acesso gratuito, mas não esperar, né? Se eu descobrir ali um nódulo na minha mama no mês de janeiro, não espera, não. Né? Mês de janeiro ali, já procura ali o acesso mais fácil que for para a pessoa. Isso é importante. Exato. E o autoexame também é muito importante, né, Poliana? Fazer em casa, ali, no chuveiro. Eu posso falar que... Como é que você descobriu o seu? Eu descobri isso através do autoexame, né? Tomando banho, ali eu percebi algo que era diferente. No mesmo momento, eu entendi que poderia ser alguma coisa, mas não esperando que fosse algo negativo. Eu entendi que tinha algo diferente. Busquei ajuda. Não doía? Não, em nenhum momento eu posso falar. Até hoje, né? Eu estou no final, falta uma sessão de quimio que vai ser realizada agora essa semana. Ô, glória! Glória a Deus! A 16ª sessão. Mas em nenhum momento eu senti nenhum tipo de dor. Né? Eu falo que o câncer, ele é silencioso. É silencioso. Uhum. Então, as mulheres e os homens também têm que ficar atentos aí a qualquer sinal, qualquer pequeno sinal, né? Exatamente. É o câncer de mama hoje... Eu falo hoje não, né? Sempre foi uma realidade, né? Claro que acontece maior número de mulheres, mas também acontecem com homens. Então, os homens também têm que ficar atentos. Inclusive, detectar nos homens é mais fácil, né? Porque o nódulo, ele fica mais aparente. E isso aí é uma realidade tanto para um homem quanto para a mulher. Qual a sua visão, Poliana, sobre o papel das políticas públicas e da infraestrutura da saúde para facilitar o acesso do diagnóstico e tratamento do câncer de mama? Para você foi tranquilo essa questão aí do atendimento à saúde, para descobrir rápido? Sim, para mim foi tranquilo. Eu posso falar que sim, até a reta final tá tranquilo. Sabrina, eu coloco muito dentro da questão do querer da pessoa. Né? Eu sei que não é fácil, muitas vezes, a saúde pública, né? Mas a pessoa também tem uma questão da resistência. Então, às vezes, ela não busca ajuda alegando da questão da saúde pública. Mas quando se tem uma necessidade,
eu acredito que ela consiga, sim, esse tratamento. Dentro de Patos de Minas, eu entendo que é uma realidade positiva. Eu vejo um trabalho fantástico por parte da saúde pública. E na sua opinião, Poliana, como os profissionais de saúde podem contribuir para que o paciente se sinta ainda mais acolhido e seguro ali durante o tratamento? Como é que foi para você a experiência? Isso, lá? Existe uma necessidade grande, assim, de uma conscientização maior por parte da questão da saúde, até porque é um assunto sério, mas que pode ser tratado com leveza. Então, o profissional, ele pode levar uma segurança maior para aquele paciente, né, desde o médico ao psicólogo, todos ali envolvidos. Isso é uma curiosidade, onde você é atendido aqui em Patos de Minas? Todo o meu tratamento está sendo feito dentro do HNSF. Em nenhum momento eu saí dali de dentro. Todos, sim, os profissionais, cirurgias, fiz o implante do cateter, né, para facilitar nas quimioterapias, tudo dentro do HNSF. Olha só, bacana. Poliana, chegou uma pergunta aqui para a gente. Você tem filhos, filhas? Como é que você busca passar para ele e ela, né, a conscientização aí sobre o câncer de mama? Sim, Sabrina, eu sou casada. Inclusive, você está acompanhada do maridão, Do maridão, justamente, está aqui com a gente no estúdio. Tenho dois filhos, né, tem a Júlia, com 29 anos, que é casada, e vai me dar uma netinha agora, acabei de ficar sabendo que esse ano veio a bênção, né, na nossa alegria. Vida. E tem o Gui, de 14 anos. Eu posso falar para você, Sabrina, que eu falo que eu consegui levar um suporte muito forte para minha família. Foi impactante, a família ficou toda assustada. Eu me vi mediante pessoas assim completamente desesperadas com aquele diagnóstico, e eu, que era ali aquela pessoa que precisava do acolhimento, precisei acolher todo mundo. Então, eu acho que isso fez toda a diferença. E aí, com o passar do tempo, eles entendendo que eu estava enfrentando de uma forma tranquila, eles também começaram a ficar tranquilos, e hoje todo mundo está junto comigo nessa caminhada. Excelente. Poliana, e quais os próximos passos? Você falou que a sua última sessão é sexta-feira agora, e aí depois como é que vai funcionar? Sim, sim. Eu falo que cada caso é um caso, né? Cada paciente tem um tipo de tratamento. No meu caso, foram 16 sessões de quimioterapia e imunoterapia pelo tipo de câncer. Foi necessário, por isso eu também agradeço muito a Deus, né? A imunoterapia hoje é o tratamento mais avançado contra o câncer, e eu faço esse tipo de atendimento, né? Estou passando por isso. Aí, terminando agora essa semana, a 16ª sessão, depois de um mês faço a cirurgia, né, para fazer a retirada da mama mesmo, vai ser necessário. Vão ser depois algumas sessões de radioterapia, e ano que vem a cirurgia reparadora, que é a reconstituição da mama, que é essencial, principalmente para a questão da autoestima da mulher. Sem dúvida, sem dúvida. Que maravilha, Poliana. Só notícias boas daqui para frente, né? Isso. Bom demais. E para finalizar, que mensagem que você gostaria de deixar para as mulheres que ainda têm medo de realizar exames preventivos, o autoexame, que é coisa tão simples, né? Ou que também podem aí enfrentar dificuldades para buscar ajuda médica. O que você fala aí para essas mulheres? Sim. Primeiramente, amor próprio. Eu acredito que quando a mulher ela tem o amor próprio, né, ela se cuida, ela se ama, ela entende a necessidade, né, independente de qual seja o diagnóstico, precisa ser encarado de frente, né. Claro que a fé em Deus me deixou cada vez mais forte, e o meu amor próprio, isso fez toda a diferença. Para quem acompanha a Poliana nas redes sociais, Poliana sempre com aquele sorrisão, tomando lá os... É um soro, né? Um tipo de soro? Isso. Você toma ali uma felicidade, sabe, gente? Passa até uma alegria para quem assiste. O meu marido, ele me deixa todo dia na porta do hospital, né? E eu entro ali, ele fala assim, parece que você está indo para uma festa. Eu falo, exatamente, porque eu estou indo em busca da minha cura. Então, eu tenho que ficar muito feliz. Com certeza. Né? Se você me perguntar assim, Sabrina, o que você sente hoje? Né? Fica um pouco contraditório, porque eu estou passando por um tratamento de um câncer. Mas eu falo, eu sou feliz, porque eu tenho um Deus que me sustenta, eu tenho o melhor tratamento, e meu tratamento já é um sucesso. Então, eu preciso ser feliz. Né, a todo momento. Tem que se alegrar, com certeza. Então tá aí a Poliana Barbalho, ela que enfrenta aí a luta contra o câncer de mama. Poliana, muito, muito obrigada pela sua participação conosco. Entrevista muito esclarecedora, que tenho certeza para muitas mulheres. Eu que agradeço. Boa semana para você, que sexta-feira chegue logo rapidinho, né? Exatamente, Sabrina. Eu que agradeço o convite. E podem contar sempre comigo, né? Aqueles que quiserem acompanhar essa história, tá lá, Poliana Barbalho Martins, o meu Instagram,
né? Eu tenho toda a trajetória aí para aquela mulher que está aí na dúvida, pode ir lá, pode entrar em contato, que a gente vai estar ali esclarecendo e ajudando.